Você acredita que com as sobras do bloquinho Voo do Ganso eu faço esse projeto? Vem comigo. Olá, pessoal, bem-vindos a mais uma Dica de Cesta. Hoje é a dica de aproveitamento de material de projeto. Eu adoro aproveitar o material dos projetos, vocês sabem disso. Então aqui eu fiz com as minhas alunas do Encontro Pet essa manta com esse monte de estrelas. Para fazer as estrelas, eu precisei fazer vários voos do ganso. Aqui eu optei por fazer vários voos do ganso para não ter mais uma costura aqui. Então ao invés de eu fazer um bicolor, outro bicolor, eu fiz o voo do ganso, que é uma peça inteira, ficou sem costura. Mas eu consigo fazer uma sobra bem legal desse trabalho, desse voo do ganso. Então, como é que é feito o voo do ganso? Eu tenho aqui um retângulo, no caso aqui desse trabalho, eu usei um retângulo de 21 por 11 e tenho quadrados de 11 centímetros. Esse quadrado eu dobrei no meio no ferro, posso também riscar ou dobrar no meio. Vou posicionar aqui num canto e vou costurar nessa diagonal. Costurei aqui, isso quer dizer que eu vou agora tombar essa partezinha aqui do quadrado e fiz a primeira parte do voo do ganso. O que acontece? Essa parte aqui de trás eu vou recortar. Então, antes de recortar, eu vou costurar um pé de máquina para fora, um meio centímetro, um centímetro, o tanto que eu quiser. Posso riscar ou também posso usar aqui a margem do pé. Mais uma costurinha para fora. Depois que eu faço essa costura, eu posso cortar com a tesoura ou com o cortador bem aqui no meio. E eu tenho aqui a primeira parte do meu flying easy feita e aqui já me sobrou um bicolor perfeito. Eu tenho aqui um bicolor. Então eu vou aproveitar, eu vou guardando esses bicolores e depois posso aproveitar numa peça. Aqui depois vem um outro também, do outro lado, ou seja, em cada voo do ganso vão sair dois bicolores, que são sobras. Aqui tá o voo do ganso pronto, vou passar mais uma costura para fora, na parte que eu vou cortar. Então sempre a costura é para fora, na parte que eu vou cortar. Então, desse projeto aqui, só aqui eu vou ter 72 bicolores que vão sobrar. 72 bicolores, eu posso fazer muita coisa. Então, assim eu fui fazendo os voos do ganso e sobrando os meus bicolores. Mais de 70 bicolores aqui. Agora eu posso brincar com esses bicolores e fazer, montar a peça que eu quiser. Vou fazer algumas sugestões aqui para vocês. Eu posso começar aqui fazendo um catavento. Pode ser o centro de uma estrela. Posso fazer aqui uma estrela, posso mudar o centro e assim eu posso ir criando diversos blocos. Qualquer forma que eu colocar vai mudar o meu desenho e assim a gente já tem um bloco bem diferente. E a gente pode usar também os bicolores como barra, por exemplo. Ou até mesmo uma colcha toda com eles na mesma posição. E a gente pode trabalhar uma peça inteira, pode ser feito uma almofada inteirinha, um jogo americano, uma frente de uma bolsa, toda dessa forma. A gente pode fazer um chevron.
Aqui eu tenho chevron. E aí a gente pode ir criando. Com isso aqui é uma infinidade. Como eu tenho muitos, eu vou fazer uma peça bem legal com eles. E vou deixar aqui para vocês. Aqui eu tenho dois exemplos de dois projetos que eu fiz com essa sobra aqui. Que eu montei aqui no chão, dois projetos diferentes. E tudo isso aqui é só mudando a posição do bicolor, mais nada. Então, aqui eu vou montar para vocês esse aqui que é o que eu vou montar realmente, que eu achei o mais bonito. Mas dá para a gente brincar com muitas coisas, dá para fazer muitas formas mesmo. E assim ficou essa montagem. Eu usei aqui 84 bicolores. Usei um pouquinho mais do que a quantidade de bicolores que sobraram do meu trabalho. Fiz mais 4 voos do ganso e aí tenho aqui os 84 bicolores que eu utilizei. Como é que eu vou finalizar isso? Primeiro eu vou decidir o tamanho que vai ser, porque eu posso crescer. Eu posso ir crescendo, crescendo. Aqui eu fiz uma faixa toda escura. Aqui eu fiz uma faixa em triângulos, claro e escuro. Aqui eu fiz uma faixa clara, aqui eu posso continuar fazendo mais uma em triângulos ou mais uma escura e assim eu vou aumentando o quanto eu quiser. Se eu quiser parar aqui, eu só vou colocar triângulos claros ou escuros aqui nesses espaços. Ou ainda eu posso colocar um quadrado a mais e depois eu posso refilar. Ou já boto um triângulo aqui e vou colocando os triângulos e assim eu já tenho a minha peça toda preenchida. Então posso colocar aqui mais um triângulo, também posso colocar aqui mais 2 triângulos e assim eu vou formar um quadrado. Então é só eu ir preenchendo essa parte. Se eu vou parar aqui e vou colocar os 2 triângulos em cada lado, eu coloco ele aqui para começar a montar. Porque como é que eu vou montar essa peça? A cada faixa inteira. Então, eu vou costurar esse com esse, com esse, com esse, com esse. E assim vai, todo ele. Depois eu vou costurar essa faixa toda. Então, eu já preciso ter esses dois acabamentos aqui cortados. E assim, todas elas, a mesma coisa. E aí, eu já costuro os acabamentos. Quando eu tenho todas as faixas assim costuradas, eu só vou uni-las de cima para baixo. Ou uni-las na horizontal. Então, fica bem fácil da gente montar, é por fileiras que a gente monta. E vai ficar aqui também uma outra sugestão para vocês
desse outro formato que eu fiz, que foram só colocando sempre as partes, fazendo as fileiras claras e escuras. Isso para mostrar para vocês que, primeiro, a gente pode aproveitar muitas vezes o que sobra de um bloco, que é no caso do voo do ganso, e também como o bicolor é versátil. Às vezes a gente não sabe o que fazer com um bicolor, sabe fazer o catavento, o quadrado, e não tem mais ideia de como fazer. A gente pode ir virando, brincar de quebra-cabeça, quanto a gente quiser, que a gente sempre vai formar alguma coisa. Então, super versátil aqui, somente com bicolores, a gente pode fazer um projeto tão bonito assim como esse. Espero que vocês tenham gostado dessa sugestão. Tente sempre aproveitar os materiais que vocês têm. Isso é muito rico e a gente pode trabalhar aí muito a nossa criatividade, criar muitas coisas legais.